tudo isso e do paraíso que o seu sorriso pode me levar. Juro, tô cansado, mágoas do passado, tô um baseado, yeah, pra desestressar. Que hoje eu tô nesse, né? É. Obrigadão, Alvarenga, próxima fase. Valeu! E aí, Andradeira? E aí, tô no aguardo aqui do chat. Cadê a informação pra mim? Eu quero imagens. Vixe, essa aqui vai pegar fogo, certo? Diretamente Paulo. Do interior de São Paulo versus diretamente da China, de onde veio o corona. Encosta pra cá. Lili versus Apolo! Eita, danado! Cola pra cá, Lili! Cola pra cá, Apolo! Última batalha da primeira fase, hein? Última batalha da primeira fase. Na primeira fase, sim. Vai ser curto. Alô? Alô? Alô, tudo bem? Alô, gostaria de falar com quem? Batalha da aldeia, versos e prosas. Um minuto, estaremos redirecionando sua ligação. Muito obrigado. Digite 1 se você quer ser campeão da BDA. Digite 2 se você quer ganhar do Salvador. Cadê a Lili? Salve, tô aqui. Salve, Lili! Firmeza total? Suave, tranquilo, e você? Graças a Deus, mano. Tá falando de Ribeirão Preto? Não, já tô em São Paulo. Tá na correria novamente? Sim. Bota o fé. E o que, que você quer, mano? Você quer par ou ímpar? Ímpar. Fechou. Então, no 3, vocês vão escolher um número. Vai, Andradeira. 1, 2, 2, 2, 3. 7. 7. 14 é par. E aí? Quem vai? Eu ganhei? É. Lili começa, então. É isso. Última batalha da primeira fase. Tá rolando FIFA essa semana aí? Ah, não, não. Hoje o videogame foi levado. Não. Meu primo que tinha me emprestado, agora tá na casa dele já, mano. Acabou a brincadeira, acabou a alegria, hein, mano? Tô triste ver agora, pode pular, mas vamos aí. Você é louco. 2 versos? Isso, bate e volta, 2 versos. Última batalha da primeira fase, Lili. Lili começa, galera. Ô, na moral, mano, você que tá aí de casa, mano, coloca a mão pra cima, mano, que o DJ Luconha vai soltar o beat pra vocês. Vamos lá. DJ! Cadê o beat? Mataram o DJ. Hey, hey, tá suave pra ouvir? Tá suave. Fala alguma fita aí, Lili, pra ouvir um bagulho. Tá suave? Ah, tá tranquilo agora. Deixa eu então. Ei! É nóis. Puxou um grito, Bob. Vai! Mata esse cara do trap, ei! Mata esse cara do trap, ei! Mata esse cara do trap! Ei. Mata esse cara no trap, ei! Mata esse cara no trap, ei! Mata esse cara no trap, ei! É diferente, não quero matar esse cara no trap que é tutili, que na verdade eu quero ensinar ele como que se faz pra encaixar no beat sem fazer o flowzinho que é igual. Hoje o nego faz solto Luciano, falando que tá rimando, mas na verdade só tá passando pano e gaguejando. Oh, cala sua boca, mano, você tá ligado que agora você não é competente. Prefiro ter um flow igual no beat, trazer as rimas diferentes. Já você tá ligado que agora, mano, com certeza tipo Xavier entrando na sua mente. Você sabe que agora é só bala no pente. E seu flow aqui é igual e entorpecente. Sua rima não é diferente porque não tem o diferencial. Você fala que é original, você é cópia e tudo igual. Enquanto eu te falo na saga, você acha que é bom, mas você não é. Se é verme pra mim, você não fica melhor, só abaixo do meu pé. Yeah, não sou copiar, você fecha com os robôs, copiar. Você tá ligado que meu flow agora, mano, você vai copiar. Mas você sabe que não adianta, você vai tentar, mas não vai argumentar. Você sabe na gráfica, chuto pra África, separar na Etiópia. Okay. Apolo, você é tão falso que não vale nem o meu gloss. Você é tão falso que é a cópia do xerox do xerox. Você não entende na saga, por isso que eu falo que eu sou igual. Igualzinho seu nível também de rima e também de mental. Lili, pra mim cê perde o espaço, essa rima eu ouvi antes. Acho que o Felipe te mandou um abraço, isso que é foda, meu mano. Sabe o que que eu acho escroto? É cê falar que eu não sou original e mandar a rima dos outros. Não é mandar a rima dos outros, por isso que eu arranco seu nome na lista. Eu li o livro, roubei agora e eu sei como que
faz pra roubar que nem um artista. Porque na verdade eu te falo, o original não existe, se chama o platinão detectado. Eu conheço uns livros, eu até li umas fitas. Eu vou falar que eu tô vivo, por isso minha rima é bonita. Aí Lili, cê sabe que o bagulho é louco e eu tô no universo. Tinha menina que roubava livro, você é a menina que rouba uns versos. Baby do Biruleipe! Vixe, acusou de decorada, parceira. Votação aberta, número 1. Número 2, Apolo. Vai que vai! Esse beat foi da hora, hein, família? Aplicar a técnica e cachorrada. Vamos que vamos. Pô, galera, é muito diferente fazer batalha de... Que é isso, brother? Vamos lá! Apolo 1-0. Terminou, começa. Nada está perdido, Lili. Quero ver, quero ver! Sangue! Vamos que vamos. Yeah. Troca o beat? Tem que trocar o beat. Verdade, tem que trocar o beat. Foi mal, família. Foi tá mal. Porra, isso é muito chique. Yeah. Aí, pode parar, tipo assim, ó. É. Aí, Beat Atletas do Ano. Você sabe que cê seria, mano, agora no universo paralelo. Desculpa que eu volto, eu tô insano. Mas calma que agora, mano, eu nunca sequelo. Porque o bagulho é muito louco, com certeza. Agora no rap, mano, eu nunca aqui amarelo. Eu nunca sequelo. Eu tô correndo tanto que eu tô deixando até o Usain Bolt no chinelo. Cê não entende, cê falou que eu era a menina que roubava verso. Mas na verdade eu tô na guerra, eu sou tipo o Sanchizu. Só que eu cansei de viver achando que a culpa é das estrelas. Pois aonde eu vivo, o mundo é preto e não é azul. Foda-se. Yeah. Aí. Mano, tudo bem, Lili. Você tentou fazer free, tentou ser um MC e caixar no instrumental. Mas a culpa é das estrelas, a culpa é de todo mundo. Mas me diz quem é a culpa de rimar assim tão mal. Como que isso pode? Não pode, mano. Você tá ligado que eu tô insano. Agora eu tô nos ares. Meu verso atinge com certeza outro hectares. Porque sozinho eu brilho mais que Antares. É foda, eu tô te escutando e tô até entendendo o seu julgamento. Foda que tá sendo essa quarentena, por isso que tá difícil manter em dia todo o treinamento. Mas mesmo assim nós segue fazendo e eu vou mantendo a linha de raciocínio. O importante é eu me manter na ativa, que assim eu continuo fazendo esse exercício. Tudo bem, você faz um exercício, mas não leva rap como um vício. É que pra você, essa porra aqui é um hobby. Desde que eu nasci como MC, isso me tornou um vício. E eu faço o meu rap com certeza. Você tá ligado, meu mano, que eu tô em cima do instrumental. Igual você R7, você pode treinar, não fica boa. Porque eu sou estilo Messi e tenho dom natural. Cara, dá licença, você não sabe da minha vida. Você falar isso, mas não sabe de cada sacrifício. Por isso que eu saí lá, deixei minha família. Porque eu sei que essa porra é além do que eu fiz. Que a minha vida é o que eu vivo, em cima da batida. Independente se eu desencaixar, sou passarinho nessa fita. Não vou me prender ao que dizem, quero é voar. Ah, você tá achando que isso é bom? Você tá achando que o Apolo te respeita? Que sacrifício que você faz só se você virar uma gótica e entra pra uma seita. Aí não dá aceita, que você perde pra mim. Você tá ligado, flow, chato igual pra mim. Mano, agora o Apolo vai tramar no seu fim. Com certeza você tá mais lenta que gole de lean. Essa é a diferença de quem quer status e de quem é de verdade um MC. Na verdade eu não quero que você me respeita. Independente disso, você vai ter que me ouvir. Vai ter que ser obrigado a isso e um dia ter que abaixar tua cabeça. Porque você acha mesmo que você é da realeza, mas não é que é plebe e vai roubar tua riqueza. Brabo. Baby do Biru, baby! É, galera! O bagulho tá louco e contamos com vocês nessa votação, certo? Queremos aí... na Lili, vote 2 em Apolo. Vamos que vamos! Quantas pessoas tá com nós, menor? 4.290 pessoas! Toma. Tome-lhes! Então tome-lhes! Ó, os caras querem VAR. Os caras estão fazendo uns ícones aqui no chat de VAR. Pam, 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 pam.
Vamos lá, vamos lá. Apolo 2-0. É isso, é nóis, minha parceira Lili, tamo junto. Quebrou, falou. É nóis. Falou, Lili, manda um abraço pra geral aí, o público que tá assistindo você. É nóis, mano, beijão, satisfação, Batalha da Aldeia. Lavem as mãos, rapaziada. E aí, Bob, agora a gente vai fazer a segunda fase no gancho já. A gente vai passar um AD aqui, tá? E já estamos voltando pra segunda fase. Tá joia, família? Mas aí, antes de passar um AD, na hora, quer dizer, depois que passar um AD, eu vou divulgar essa agenda aqui pra vocês na Twitch, pra vocês ficarem ligados do que vai rolar de segunda a sexta aqui nessa plataforma. Tá joia? Vamos que vamos!